PA, primeira vez você aqui no Maracanã assistindo o seu time do coração, o Flamengo? Não, já tive aqui algumas vezes. Não sei quantas, mas algumas vezes. 2019 foi um ano que eu vim bastante aqui. Depois entrou a pandemia, infelizmente a gente não conseguiu ter mais esse contato, mas, cara, eu sou apaixonado por esse lugar. E tá hoje aqui prestigiando mais uma vez o Mengão é de uma alegria muito grande. E como é que é voltar ao Maracanã depois de toda essa mudança, né, que você passou na sua vida? Pois é, não. É, a minha maior alegria é receber todo esse carinho que a rapaziada tem me proporcionado, né? Eles é uma galera que me abraçou muito de uma forma muito positiva, então essa é a minha maior felicidade. E estar nesse lugar e ser recepcionado dessa forma, cara, é assim, fico até sem palavras, assim, porque estou em um dos melhores lugares do mundo, com o melhor time do mundo, e sendo abraçado dessa forma, me belisca que eu acho que eu estou sonhando.